Bem-vindo a todos os visitantes do canal. O vídeo de hoje vai ser sobre efeito Coriolis. Eu estava vendo um vídeo no canal do Rubens. Muitos devem conhecer nesse canal, já que mais metade dos meus seguidores vem dele. Mas ele estava fazendo um vídeo com esse perito em globo. E o perito não conseguia explicar por que um helicóptero fica em forma de pêndulo no ar por horas e horas sem a terra embaixo se mover. Como ele não conseguiu explicar, eu acredito que o Rubens teve como uma prova de que a Terra é plana. Porém, em defesa dos globalistas, tem uma explicação para o globo. Se vocês já viram aquele filme 2012, em que a Terra para de girar, a primeira coisa que vai acontecer, os pássaros e aviões vão ficar doidos, batendo em tudo. Por que isso acontecer? Por que esse efeito? Acontece que quando a Terra está girando, e esse vai se chamar o efeito Coriolis, todos os ventos giram junto com ela, desde os mais baixos até os mais altos, desde as nuvens mais baixas até as mais altas. Essa é a linha do Equador. No hemisfério norte, vocês vão ver que o vento vai fazer esse sentido, sentido anti-horário. E no hemisfério sul, ele vai fazer sentido horário. Isso no globo. Então você vai ter no hemisfério norte os furacões. E no hemisfério sul, você vai ter os ciclones. Aqui é a linha do Equador. Então, no globo sim, tem explicação porque o helicóptero fica no ar parado pelo mesmo tempo, porque o ar se move junto com a Terra. Só que por ter explicação no globo, não significa que não tem explicação na Terra plana também. Aqui no nosso ícone da ONU, esse daqui é a linha do Equador. Então eu quero que vocês imaginem comigo que o Sol está passando agora pela linha do Equador. E ele funciona como um grande jato de um avião, e eu vou mostrar daqui a pouco com o vídeo por que funciona assim. Do lado esquerdo, por onde ele passou, os ventos vão fazer isso. Então vai ter aqui sentido horário, ciclone, e pro lado direito, por onde ele passou, eles vão fazer isso daqui, esse sentido, então você vai ter os furacões. Para explicar esse efeito Coriolis pelas turbinas de avião, eu vou deixar um videozinho, vou acelerar ali um pouco porque tem a voo do avião. Reparem o efeito Coriolis da turbina do avião. Agora imagine que o Sol passa por aqui e faz uma volta assim, então você tem os furacões, os ciclones. Tudo explicado na Terra plana também. Então, tirem a conclusão de vocês. Qual é a certa? Obrigado por acompanharem mais um vídeo. Deem seu voto, compartilhem e se inscrevam no canal. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.